Here we go. Plaza San Rafael, seguros e serviços financeiros sem mistério na TV. Esta é a nova ordem. Por quê? Porque a atividade financeira, a atividade segura, está inserida dentro dela, né? Artigo 192 da Constituição Brasileira. Estou aqui com o presidente Ricardo Russoff, do Instituto Brasileiro de Executivos de Finanças, Rio Grande do Sul, e hoje um evento de pompa, né? No mercado, aqui, Plaza San Rafael. Presidente Ricardo, mais um evento que o mercado gaúcho entende como de ponta, né? É. Bom dia a todos. Nós estamos muito contentes hoje, felizes por estar patrocinando, fazendo mais este grande prêmio que é o Equilibrista. É o prêmio maior do IBEF, que há 27 anos existe no Rio Grande do Sul e premiou, ao longo desses anos todos, mais de 70 personalidades. Então hoje é um grande dia, é o maior dia do ano para o IBEF. Dentro desse processo natural, atividade financeira na vida de todos nós, né? Atividade seguro no nosso dia a dia, a importância desses executivos que subirão ao palco, que os senhores farão um realce correspondente. É, são executivos que se destacaram nas suas atividades durante o ano, especialmente o nosso homenageado, Dr. Júlio Motim, presidente da Dimed Panvel, que fez um grande trabalho, principalmente nos últimos 5 anos, de desenvolvimento da sua rede e o engrandecimento de toda a Operação Panvel. Então ele, mais do que merecidamente, recebe hoje o Prêmio Equilibrista. Essas pessoas são pessoas de grande importância para nós, para suas empresas, para seus acionistas, para seus funcionários e para a sociedade como um todo. Então, parabéns a eles. Esse é o grande executivo, o grande equilibrista do ano, né? Que os senhores estão aqui fazendo uma correspondência bacana. Mas vamos falar um pouco sobre as recentes medidas solidária financeira, né? Especialista. E aí, essas medidas do governo para dar uma segurada no crédito? Bem, isso... Evidentemente que, olhando o aspecto inflacionário, o governo agiu certo. Ele está se precavendo para que problemas maiores não aconteçam para o futuro. Então, reduzindo os prazos de financiamento, fazendo com que o crédito seja mais contido, ele tem condições de reter um pouco o consumo e reduzir o perigo da inflação. Então, essas basicamente foram as intenções, provavelmente, do Conselho Monetário em tomar essas medidas. Para o grande telespectador que está nos vendo ali, não vai afetar o Natal dele, né? Não, Natal absolutamente. Essas medidas estão sendo tomadas ao longo do tempo. Os efeitos se realizarão também ao longo do tempo. Nada é de imediato. Essa é a quarta gestão sua? É, esse é o quarto ano. Nós já fomos reeleitos 2 vezes. Então, agora, no ano que vem, estamos pretendendo, na próxima eleição, entregar este cargo para um grande IBEFiano que possa substituir e levar para frente a nossa instituição, que é muito prezada por nós. O senhor falou um grande executivo, um grande IBEFiano. A gente pode saber quem é esse grande executivo? Não dá para saber nesse momento, porque há uma eleição. Então, nós teremos essa eleição... Mas sempre há consenso no setor, né? É, mas entre maio e abril teremos a eleição e a gente, obviamente, entre os nomes que serão apresentados, um deles será escolhido, se Deus quiser. Sucesso nessa nova gestão, doutor Ricardo. Muito obrigado. Muito bem. Obrigado a todos. Seguros e serviços financeiros sem mistério na TV. Instituto Brasileiro de Executivos de Finanças, Rio Grande do Sul, 24ª edição, aqui no Plaza San Rafael, em Porto Alegre. Executivo da área de seguros, César Salt, também um executivo do IBEF Rio Grande do Sul. César, hoje encerramento com chave de ouro, este ano de 2010, com a honraria, né? Reconhecendo pessoas, o equilibrista do ano.
Todos os anos o IBF faz essa, eu vou chamar de promoção, tá? Mas todos os anos o IBF faz essa homenagem. Os associados do IBF, através de voto direto, escolhem pessoas que caracterizam ou que se caracterizaram como expoentes do mercado financeiro do estado do Rio Grande do Sul. Esse ano a gente tem o Júlio Motim, Doca Motim, como equilibrista, e quatro destaques fantásticos que estão fazendo com que a gente tenha uma festa, um momento festivo, onde 450 pessoas, que basicamente são as que compõem o nosso mercado, estão vindo aqui para prestar sua homenagem, que fizeram através do voto, mas que vem aqui... Democraticamente. É claro, porque cada associado vota numa pessoa, né? O ponto é interessante também é esse. O IBF não elege empresas, ele elege pessoas. As pessoas que, no decorrer do exercício da sua atividade... Que fazem gestão, né? Fizeram a diferença para suas empresas, para o Estado, para a sociedade gaúcha. E hoje as pessoas votam, cada associado faz um voto, obviamente, em pessoas. E depois dessa votação, a gente tem esse evento, que é um almoço, onde a gente está tendo a presença do nosso governador eleito, Tarso Genro, do nosso ex-governador, Germano Rigotto. A governadora Ieda não pôde vir, mandou um vídeo dela, mas está vindo o secretário da Fazenda, Ricardo Engler, e todos os expoentes do mercado, seja financeiro, seja no que diz respeito à esfera privada, ou pública, federal, estadual e municipal, se fazem presente. O Banco Central também tem representante, Bradesco, Câmara Municipal. Câmara Municipal. E é esse evento. É um evento bonito. É um evento objetivo, como o Executivo de Finanças tem que ser. É um evento rápido, como o Executivo de Finanças tem que demonstrar na prática, no seu dia a dia. A gente não pode tomar muito tempo, todo mundo tem atividades. Mas é um evento muito nobre pelo público, pelos homenageados e... importante, por causa que é muito sensível. A gente pega pessoas votando em pessoas, não em empresas. Programa Seguro Sem Mistério na TV, 10 anos. Hoje aqui eu tomo a liberdade de iniciar uma nova etapa. Pegando o know-how nosso de seguros, nós vamos passar para o telespectador seguros e serviços financeiros sem mistério na TV. O amigo se entrelaça nessas duas ações, né? É que na realidade... essas coisas elas não se separam. Quando eu faço a gestão de um plano de previdência, isso não é um serviço financeiro? Quando a gente faz a gestão ou a administração de um seguro, seja de vida ou de proteção aos bens, isso não é... caminha tudo junto. Prestação de serviço financeiro. Essas coisas se entrelaçam. Nós temos corretores que vendem fundos de investimento, nós temos bancos que vendem seguros. As coisas se entrelaçam no Brasil e no mundo. Então, nada mais adequado... que o JRS também atuar nesse ambiente, que é o mesmo, é o mesmo. A única coisa é que talvez tu passe a ter um pouquinho mais de interlocutores, né? Porque tu vê, não só a Bradesco enquanto seguradora, mas a Bradesco enquanto banco está presente. É a mesma coisa, sabe? Então, o que eu digo assim, são serviços, os seguros são serviços financeiros. E o JRS ampliar e também se inserir nesse mercado... eu acho que é um passo maravilhoso que o grupo está de parabéns. Icatu Seguros Rio Grande do Sul, eu tenho que te cumprimentar. Aquela ação de ontem, guia na Zero Hora, esse periódico já famoso aqui no Rio Grande do Sul, do grupo RBS, Previdência Privada, cumprimentos pela ação, marketing. A ação foi bonita, acho que a propaganda foi fantástica. E o fato de a gente ter tido um corretor profissional de seguros, que é o Walter Stank, no chat respondendo as perguntas, e não um profissional da Icatu, e não um executivo da Icatu, também foi uma coisa que eu achei que ficou muito bacana. Porque a gente fez uma ação para se comunicar com a sociedade... e era um representante do Sincor que estava lá para prestar contas, para responder, para orientar. Então, a gente ficou bastante feliz com a ação. Bom, encerramos aqui IBF Rio Grande do Sul 2010. Mas eu falei com o presidente Ricardo há pouco e ele disse que vem um grande IBFiano para 2011. 2011 é uma nova fase, a gente espera dar continuidade ao trabalho do IBF, a gente ainda tem uma eleição. Um processo, né? Tem todo um processo eleitoral, tem todo... mas na realidade o IBF é uma confraria de amigos. Então não importa muito quem é o presidente, quem são os vice-presidentes, quem são os diretores, por causa que é uma confraria de amigos que todos são expoentes do seu... da sua empresa e do seu mercado, e que juntos fazem
esse evento acontecer e que juntos fazem esse ambiente todo e, digamos assim, trocam experiências, confraternizam entre si. Agregam, né? Trocam, digamos assim. E 2011 a gente espera que a gente consiga fazer um IBEF tão bonito quanto os últimos anos, todos os gestores, todos os presidentes têm feito. César Salt, sucesso continuado também em 2011. Obrigado, Carvalho. Obrigado. Muito bem. Sucesso a todos nós. Programa Seguros e Serviços Financeiros Sem Mistério na TV. Esta é a nova ordem. Olha, tem uma coisa que é difícil de dizer, mas eu preciso. O mundo não é perfeito. Nos filmes, nos sonhos, ele até pode ser. Mas na vida real, você tá de carro e vai que... Ou você tá no mar, nadando gostoso e vai que... Tchu, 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 tchu. E não adianta ficar fugindo do imprevisto, não, porque você pode estar no banho e vai que... Paf! No mundo imperfeito, acontece. Aí, é bom fazer o seguro da Bradesco Seguros. Vai que... Bradesco Seguros. É melhor ter. Preocupado com o futuro? Capemisa, seguro de vida, acidente e até previdência privada. As pessoas seguras são mais felizes. Seguro Hospitalar Confiança. Indenização financeira em caso de hospitalização por doença ou acidente. Faça já o seu. Planos a partir de R$ 14,00 por mês. No que você é especialista? Pode ser em cuidar do seu filho, em se divertir com a família, em viver o agora. Pode ser especialista em curtir a natureza, em conversar com os amigos, em diversificar seus investimentos. Você pode ser especialista em muitas coisas. Nós somos especialistas em soluções financeiras para garantir o futuro de tudo que tem valor para você. Icatu Seguros, especialista no que tem valor para você. Ah, o aborrecimento. Nada como um probleminha que não possa virar um problemão. Aquele minutinho de dor de cabeça que acaba com o seu dia. E os xingamentos? O aborrecimento em forma de poesia. Aborrecimento é assim. Ou você resolve logo, ou tem que se acostumar com ele. A Sul América trabalha para fazer tudo cada vez mais rápido e claro. Seguros e previdências são para resolver aborrecimentos, e não para ser mais um. Se aborrecer, para quê? Para quem já alcançou o que queria, ou para quem precisa dela para realizar os seus projetos. Tranquilidade é o que o GPOX mais deseja para você neste novo ano. E é para isso que trabalharemos todos os dias. Boas festas. Feliz Ano Novo. GPOX, a proteção certa para a sua família. Uma empresa com tradição. Produtos que se adaptam a diferentes momentos da vida. Solidez e experiência para proteger o que há de mais importante para seus segurados. Previsul Seguradora, a especialista em pessoas. 24ª edição do Instituto Brasileiro de Executivo de Finanças, IBEF do Rio Grande do Sul. E aqui um integrante do IBEF do Rio Grande do Sul, né, da área de seguros. Seguros e o setor financeiro caminham juntos sempre. Se diz até que a economia vai bem. A indústria de seguro, por excelência, também vai bem. É isso, Alberto Loman, Bradesco Alto RE, da área de seguros. Bom, cara, primeiramente, cumprimentá-lo. Já fiz hoje de manhã, agora quero em público cumprimentá-lo pela tua inserção, né, aqui no IBEF, no mercado. Abrindo espaços, né? Abrindo mais um espaço importante. Você que é um grande divulgador da indústria do seguro. E também divulgar as ações do IBEF e de todo o segmento financeiro. É, como você mesmo falou, seguro está totalmente inerente à ação financeira. Nós garantimos os bens que fazem parte desse mercado todo que está aí.
Muito bem. Um elemento importante nesta ação, que o IBF tem uma respeitabilidade aqui no sul do Rio Grande do Sul, porque são mais de 400 pessoas, e há pouco o César Salt, um dos diretores do IBF, me confidenciou que teve que trancar os convites, tamanha o acesso que o pessoal queria à participação. Exatamente. Aquela maturidade que eu sempre falo que o mercado dos seguros tem, o mercado financeiro também. O nosso estado é um estado politizado, é um estado consciente, sabe das suas necessidades. Então, e nada melhor do que você se organizar como instituição para ter mais força e demonstrar a tua força lá fora. A nova ordem agora da nossa ferramenta interativa para o estado do Rio Grande do Sul no YouTube, na internet, é seguros e serviços financeiros sem mistério na TV. Tá bom assim? Então, parabéns, parabéns. Eu acho que foi uma grande sacada. Isso só faz o nosso mercado de seguros ganhar, com certeza. Muito bem. Alberto Loman, executivo de seguros e de finanças também, Grupo Bradesco, aqui, Plaza São Rafael. Seguros e serviços financeiros sem mistério na TV. É isso mesmo, é a nova ordem para o mercado de seguros e também a área financeira. Eu estou com o presidente da GERT aqui, Alexandre Gradê, que vai dar uma palhinha para nós a importância desse evento. Plenário aqui, pode-se dizer plenário, né? O salão de eventos do Plaza São Rafael lotadinho. É isso, Alexandre, a importância desse processo. É verdade, é um espetáculo. Acho que eu fico muito feliz representando as emissoras de rádio e televisão nesse evento, de poder prestigiar uma solenidade tão bonita, que mostra que a procura é muito grande pela participação, pelo envolvimento de todo o mercado financeiro. E os meios de comunicação não poderiam deixar de estar presentes nessa data. E assim hoje eu faço, não só representando a Rede Pampa junto com o Paulo Sérgio Pinto, mas também a nossa própria Associação Gaúcha de Emissoras de Rádio e Televisão, que congrega todas as emissoras de rádio e TV e que muito fazem parte desse sucesso desse nosso setor financeiro. Nós conseguimos juntos fazer uma comunicação social competente, que tem muito a ver com esse sucesso todo e todo esse envolvimento que o mercado financeiro precisa para poder chegar e levar essas informações tão importantes para a população em geral. E a Rede Pampa de Comunicação, rádio, TV, jornal, como é que tá? Muito bem, estamos com 10 emissoras de rádio, 4 geradoras de televisão e mais 95 retransmissoras no interior do estado. E também o Jornal Sul, que é nosso filho mais novo, que muito nos honra com apenas 10 anos de idade já ter... Totalmente a cores. Totalmente a cores, com edição de domingo editada realmente nas madrugadas de domingo, com muita atualização das informações, factualidade total. Então nós conseguimos inovar em uma série de quesitos que muito nos honra. Acho que uma característica da empresa moderna é justamente estar bem alinhada com esses preceitos que todos têm que seguir e correr atrás. E é o nosso caso. Acho que é uma empresa familiar, mas que cada vez mais se profissionaliza e se prepara para chegar nesse novo momento bem estruturada para conseguir ganhar um espaço cada vez maior, que é o nosso objetivo. Eu tenho uma sugestão, posso dá-la? Por favor. No periódico O Sul, totalmente colorido, foi inovação há 10 anos atrás, falta especificamente um caderno de seguro, tipo mensal ou quinzenal. O que que tu acha? Acho que é uma boa ideia. Já tinha me falado desse assunto. Já tinha me falado? É, já tinha me falado desse assunto. Eu acho que é só uma questão da gente conseguir ajustar a operação com necessidade editorial, mas eu tenho certeza que mercado... A gente pode ver aqui mesmo, nesse ambiente, que já existe e tem adequação. Acho que é mais conseguir adequar dentro das possibilidades editoriais e até comerciais. Eu tinha certeza que a Rede Pampa de Comunicação, uma empresa dinâmica, atualizada, ia receber essa sugestão com bom grado. Claro, assim como para a mídia impressa, também para a mídia de rádio e, obviamente, para a mídia de televisão também. E o próprio exemplo é o canal que nós ocupamos neste momento. Então, nós temos esse conteúdo disponível, temos o interesse da população e temos o interesse do mercado publicitário e o próprio mercado financeiro, de seguros, que tem essa demanda, essa necessidade. Então, mais um canal, sempre bem-vindo. Alexandre Gradê, sucesso na AGERT e também para o grupo da Rede Pampa. Muito obrigado. Esse sucesso, a gente conta com todos os telespectadores, leitores e ouvintes para conseguir crescer cada vez mais. E obrigado pelo espaço de sempre. Muito bem. Seguro e serviços financeiros sem mistério na TV. Hoje nós falamos com o especialista da Rede Pampa de Comunicação, Alexandre Gradê. Sua mãe já falava, meu filho, leva um casaco, não custa nada, porque vai que... Ou sua avó, depois de comer, não vai na piscina não, hein, porque vai que... e seu pai falando, ei, já falei para não mexer aí? Vai que... ainda tem seu amigo chato. Olha só, acho melhor não parar o carro por aí não, porque vai que... é aquela mais famosa. Olha, ele é manso, mas vai que... Fazer um seguro da Bradesco Seguros é seguir exatamente esse raciocínio, afinal, vai que...
Bradesco Seguros. É melhor ter. Preocupada com o futuro? Capemisa, seguro de vida, acidente e até previdência privada. As pessoas seguras são mais felizes. No que você é especialista? Pode ser em cuidar do seu filho, em se divertir com a família, em viver o agora. Pode ser especialista em curtir a natureza, em conversar com os amigos, em diversificar seus investimentos. Você pode ser especialista em muitas coisas. Nós somos especialistas em soluções financeiras para garantir o futuro de tudo que tem valor para você. Icatu Seguros, especialista no que tem valor para você. Seguro Hospitalar Confiança. Indenização financeira em caso de hospitalização por doença ou acidente. Faça já o seu. Planos a partir de R$14 por mês. Ah, o aborrecimento. Nada como um probleminha que não possa virar um problemão. Aquele minutinho de dor de cabeça que acaba com o seu dia. E os xingamentos? O aborrecimento em forma de poesia. Aborrecimento é assim. Ou você resolve logo, ou tem que se acostumar com ele. A Sul América trabalha para fazer tudo cada vez mais rápido e claro. Seguros e previdências são para resolver aborrecimentos, e não para ser mais um. Se aborrecer, para quê? Para quem já alcançou o que queria, ou para quem precisa dela para realizar os seus projetos. Tranquilidade é o que o GPOX mais deseja para você neste novo ano. E é para isso que trabalharemos todos os dias. Boas festas. Feliz Ano Novo. GPOX, a proteção certa para a sua família. Uma empresa com tradição. Produtos que se adaptam a diferentes momentos da vida. Solidez e experiência para proteger o que há de mais importante para seus segurados. Previsul Seguradora, a especialista em pessoas. Previdência privada é a ordem, né? É o momento. O homem é sucesso em periódicos, na internet, dando explicação sobre como investir em previdência privada. Cumprimentos, Walter. O senhor, em 3 dias, foi notícia em todo o mercado segurador e financeiro brasileiro. Obrigado, Carvalho, pela gentileza dessa entrevista também. Tive 3 dias aí trabalhando, mais que 3, na verdade, aquele caderno Zero Hora, a gente trabalhou uns 15 dias para fazer ele direitinho com o jornalista. E ontem tive o prazer de, na Zero Hora, durante 1 hora, dar um chat para os leitores que ligaram. Foi muito, muito bacana. Te surpreendeu, digamos assim, o montante de informação pedida pelos internautas, o pessoal, o consumidor em geral? Surpreendeu. Eu vi que previdência ainda é uma fatia no mercado que tem que ser mais... Tem espaço, né? Tem muito espaço. Se o corretor se especializar, se vincular uma companhia séria, poder trabalhar, ter um nome já no mercado, ele vai conseguir colher bons frutos na área de previdência. Vou colocar aqui embaixo o teu telefone para o consumidor entender que um profissional capaz, que elabora quase 8 páginas em conjunto com o jornalista sobre um guia de previdência privada, merece uma dica, tá bom assim? Ok, podem me ligar, o meu telefone, o de bolso, né, que é o 9966-4867, tem o da corretora, que é 3392-2168, e tem o meu e-mail, que é aquele que a gente trabalha o dia inteiro, que é o walterseg@terra.com.br. Muito bem, aqui no IBF também a prestação de serviços, seguros e serviços financeiros sem mistério na TV. O grande equilibrista deu, digamos, uma história de vida aqui para nós todos. Doutor Júlio,
Foi bacana, doutor Júlio, ouvir a sua história e toda a trajetória que o senhor fez o desenrolar para nós aqui. Olha, em primeiro lugar, quero te agradecer a oportunidade de dizer que não é fácil falar para um público esse de 500 pessoas, executivos dos mais variados ramos de negócio, mas eu me senti assim à vontade, porque eu falei na minha vida, como eu sou. De coração! É, de coração, o que que eu fiz, trabalhei a vida inteira, sempre foi, não foi ganhando, como eu disse, até da árvore eu não ganhei nada, tá? Foi com esforço e muita dedicação. Então eu fico extremamente grato por ter esse momento aqui, um momento de muita alegria que eu passei aqui. Esse processo todo, culminando no dia de hoje, o senhor contou a sua história desde do departamento de RH da antiga Panitz. É do meu tempo, doutor Júlio. É. Bom, então tu é daqueles que eu disse, dos antiguinhos, né? Como eu. Aqui na Voluntários da Pátria nós começamos, ficamos com 8 lojas e depois agora se fez esse empreendimento que, graças a Deus, está dando muito resultado. O senhor é um exemplo para essa juventude que está vindo aí. Por favor, sempre é importante ouvir um homem do seu nível, do seu quilate. Que mensagem o senhor manda para esse pessoal que está ali do outro lado da telinha nos vendo? Olha, eu acho que, como eu disse, nada cai da árvore. Tem que ser com muito trabalho, com muito esforço, uma criatividade, paixão e comprometimento. Nós temos que, tudo que a gente faz, tem que ser com paixão e temos que nos comprometer com todas as atitudes. Sucesso cada vez mais para o senhor, né, de Med Panvel lá, que o senhor mostrou uma garra incomum. Muito obrigado, viu? Obrigado mesmo para ti, sucesso no teu programa. Muito bem. Esse é o grande equilibrista de hoje aqui no Plaza San Rafael, em Porto Alegre. Seguros e serviços financeiros para você, na TV, sem mistério. O doutor Júlio não tem mistério, ele equilibrou toda a sua vida. To get you, give you the show, give you the song, get you to go all night long. What does it take to win your ear? What does it take to engineer? I know we get along, my heart is never wrong. What does it take to get you?